Olá, Fumaça, tudo bem com você, meu Olá, querido? tudo bem, Mete? Olá, povo de casa, tudo bem, meu povo? Como tá? Ô, meu pai do céu, que coisa É um boa! prazer estar aqui com você, Fumaça. Mete, o prazer é todo meu. Obrigado por estar aqui. Ô, meu pai do céu, que coisa boa! Programa Total Show sempre traz novidade, né, galera? Fumaça é um cara muito bacana. Ele que é cantor, apresentador, comunicador. É eu, meu povo, aí, ó, tô É. aí brincando, zoando, fingindo que canto, fingindo que apresento. E Beth, deixa eu te falar a novidade, Me Beth. fala. Meu povo, agora eu tô no teatro Cinderela, uma história nunca antes contada. Cia de teatro Nova Visão. Beth, tá legal. Você não vai ser a Cinderela, né, meu querido? Fala a verdade Puxa! toda. Já pensou, meu povo, é bonita de Cinderela? Se você for atuar como Cinderela, eu vou virar, deixa eu ver o quê. Vai, dá um personagem pra mim. Eu também quero. Ó, oh, Tem assim, vaga pra mim eu não vou ser a nessa? Cinderela, mas sabe a Danoninho? Sabe a Danoninho? Quem é a dona Aninha? A Danoninha, a novinha, Ah, Nanzinha, ela sim. vai fazer o pai da Cinderela. Ah, mesmo? É, a Danoninha tá lá com a gente no elenco também. Beijo, minha Eu querida. vou fazer. Eu sou bobo, na realidade. É o papel perfeito pra mim, né, meu povo? Eu vou fazer o bobo. O bobo, na realidade, ele é a fada madrinha, né? Ele é um esperto, então. É, O ele é a povo ele fada não tem madrinha, nada, mas só né? que aí ele vai ser o bobo na peça, meu povo. Tá muito legal. Beth, Maravilha, né? eu rio muito. Eu dou muita risada. Ô, meu pai do céu. Meu povo, vai estrear dia 4. Vou deixar aqui embaixo aqui, ó, Beth. Depois daqui, ó, já deve estar aparecendo aqui agora o dia bonitinho, o Ai, que horário, o legal. local. Vamos lá, meu povo, ó. Quem quiser também pegar o ingresso, comprar o ingresso, liga pra mim, tá bom, ó. Já Maravilha. pede o ingresso, não é verdade? Verdade. E lembrando também que está chegando aí a data do destaque e relevância, né? Você vai estar lá, né? É, diz pra mim, Beth, como que vai ser esse destaque e relevância? É, então. Estará conosco vários artistas, né? E outras categorias também, como influência digital, apresentadores, né? É? Irã Aceitação vai Ah, estar lá Irã! conosco. Ó, Irã, tamo junto! Ó, o Irã. quadrinho lá do Irã tava na minha casa, tá fazendo que eu ganhei do Irã, aí, Maravilhoso. ó. Mas quem vai estar lá, Beth? É, então, vai estar vários artistas, né? Vai estar o programa do Fumaça lá conosco, o pessoal da TV Barueri. Ó, meu povo, mas é o Fumaça do Ratinho. É porque às vezes a gente tem que falar assim, que já me perguntaram já, você é o Fumaça do Ratinho? Não, eu sou o Fumaça, mas o Fumaça do Ratinho, 10, gente boa, conheci ele. Um beijo pra todo mundo da TV Sinec lá, né, Beth? Maravilha, amo TV Sinec também. Ah, Meu querido também. amigo aí, Rodolfo, um beijo pra você, Andréia, também maravilhosa. Eu fui lá semana passada no programa da Verena. Verena, beijo, Verena. Bom, ah, eu gosto de ir A lá da Verena é um TV Sinec. amor também, né? Quero a É. Verena aqui, viu? Faz tempo que eu não vejo a Verena. Verena, está convidada a estar aqui no Aí, ó, programa Total Verena. Show, Verena. Show, já tá Vem pra convidada cá, pra meu vir, amor. ó. Que coisa boa, ó, meu pai do céu. Maravilhosa, né? É. E é isso, meu querido. Você tá fazendo o seu programa, né? Você tem o seu Tamos. programa. Meu povo, agora é o seguinte, esse mês, Beth, eu parei porque eu tô preparando um especial karaokê do Fumaça, com troféuzão pro primeiro, segundo, terceiro Eu lugar. quero ir, já Vai quero. ter Pix, a premiação tudo em Pix. Ai, que maravilha. É, ó, já vai se inscrevendo lá, meu povo. E o ganhador vai ganhar um clipe também. Nossa, É, show. show de bola. O clipe pela Edclé Produção. Show, vai fazer aquele Maravilhoso, clipe hein? maravilhoso. E vamos tá lá. Vai ser mês que vem, meu povo. Eu acho que é dia 7, 7 do 8. Ou é 8 do 7, alguma coisa assim. Ô, meu pai do céu. Se ajeite aí, viu, Fumaça? É, Fumaça. eu esqueci, meu povo. Fumaça tem que passar as informações corretas, Fumaça, para as pessoas poderem acompanhar. Ah, Depois você não. passa Mas direitinho. depois, meu povo, quem quiser as informações corretas, vai lá no Facebook lá, Fumaça, Fumaça com PH, PHUMACA, vai estar tudo lá. Mas e por que de fumaça? Uma curiosidade. Por que Beth, fumaça? eu tinha 8 anos de idade. É. Você sumiu, Pegou. virou uma Não, fumaça. aí a casa de um amigo meu tá pegando fogo, lá ele Meu começou a Deus. gritar: Fumaça, fumaça, fumaça.
Aí eu abri a porta dele, era o fio de ferro que tava pegando fogo, chutei o fio do ferro, sabe? Aí tá queimando a toalha molhada. E pior que eu tinha tido aula sobre incêndio, brigada, fazia uma semana, então tava muito recente na minha cabeça. E os meninos começaram a contar na rua. Ah, comecei a falar fumaça, a gritar fumaça, fumaça, e o fumaça apareceu. Aí não era neguinho, não era churrasquinho, não era fumacinha, só era fumaça. Aí cocei a cabeça, olhei para um lado, olhei para o outro, ah, melhor fumaça que não. E com PH, eu sempre mexi com política estudantil. Aí eu peguei e tô me candidatando ao Grêmio, e eu coloquei uma faixa bem grandona, para a presidência do Grêmio Fumaça. Lá na escola Roosevelt, aí chegou um... Você conseguiu apagar o incêndio? Apaguei. Aí chegou um menino lá, olhou pra minha cara assim e falou: Fumaça? Você é o Fumaça? Eu, sim, mas meu apelido também é Fumaça. Aí eu, nossa, mas todo mundo me conhece de Fumaça, desde 8 anos de idade, desde pequeno. Isso daí eu já tinha uns 14, 15. Aí foi quando que eu decidi usar Fumaça com PH, sabe? Que sim, pra ficar diferente, aí no dia seguinte eu coloquei uma placa bem grandona: para a presidência do Grêmio, Fumaça, com PH. Aí ficou até hoje, meu povo. E assim a gente tá, né? E se o povo tivesse gritado na hora, incêndio? Seu apelido ia ser, então, incêndio. Ainda não, bem fumaça. Que foi fumaça, meu povo. Oh, que coisa boa. Ainda bem que ninguém quis gritar incêndio, porque senão, oh, meu pai do céu. Ai, meu Deus, é isso aí. Apelido é uma coisa séria, viu, gente? Nem pega fala, mesmo, pega, viu? Meu povo, apelido. Oh. E naquela, sorte que o meu gostei. Porque quando você não gosta de apelido, aí que pega mesmo, meu povo. Aí que o povo fica te chamando pelo apelido que não gosta. Ô, meu pai. Ó, eu vou falar o meu. Na verdade, eu tive já um apelido que eu não gostava. É, Beth? Qual? Ai, meu Deus. Vou contar. Babado. Ih, olha só, meu povo, ao vivo. Vamos saber o que é. Qual que era, Beth? Eu não soltava o cabelo pra nada. Eu usava rabo de cavalo o tempo todo. Só cabelo amarrado? Só cabelo amarrado. Amarrado, e na época da escola os meninos colocaram meu apelido de Liberte-me. Como? Deixa eu deitar aqui pra você. Isso. Liberte-me. Liberte-me? Ah. Só que eu demorei de saber por que era Liberte-me. Eu passava todo mundo, cabelo. Liberte-me, Liberte-me. Eu falei, nossa, mas o que é? Que será que é isso? Que eu passo, imagino. Eles falam Liberte-me, né? Eu imagino, imagino. Aí depois, e ficou, demorou sempre bastante tempo. Sempre com o rabinho, tempo. Assim, rabo de cavalo. Sempre. Demorou bastante tempo pra ficar sabendo? Demorou. Aí quando me falaram que era isso, aí que eu fui me libertar. Vixe, nunca mais usou o cabelo amarrado. Falei, não uso mais o cabelo amarrado jamais. É, então, às vezes eu uso, mas eu gosto mais de usar em solto, né? Mas é bom. Sempre lembro desse apelido aí, essa galera terrível, né? Imagino, liberte-me. Esse apelido de mim, liberte-me. Nunca me liguei com um apelido desse, liberte-me. Na próxima vez que eu ver uma menina com cabelo amarrado... Gente, não é pra pegar amarrado, esse apelido, porque eu já me libertei tá mesmo. Tá com cabelo solto, lindo, maravilhoso. Ô, meu pai do céu. Obrigado. Não, eu até agradeço, né, eles terem colocado, senão eu poderia estar presa. Até hoje com o cabelo amarrado em todo lugar. Ó, naquela, eu amarro meu cabelo. É, você medo. Tem um cabelo legal também, né? Ah, eu gosto dos meus cachês. É uma bom, graça. Né? Ah, é legal. E esses cabelos cacheados, eles enganam, né? Não, e meu cabelo é grande, ele Beth. Ele deve ser bem comprido, esse cabelo é maior que olha o meu. Olha onde que vem aqui, ó. Olha lá. É porque... Esse negócio de enrolar, cabelo enrolado é... E tudo é época do ano. Tem época que o cabelo fica mais cacheadinho e tem época que ele fica menos cacheado. Sim. E principalmente frio. Quando tá muito frio, ele fica mais enroladinho. Todo mundo, cortou o cabelo? Cortou o cabelo? Eu, não. Mas seu cabelo tá menor, você cortou o cabelo? Eu, não. Não. Fica, encolhe, né? É, ele fica pequenininho. Aí o povo, nossa, você cortou? Eu, não. Não. É, cabelo deve sentir frio, né? Também, e né? Posso falar uma vai coisa? Saber. Beth. É, vira e rola, eu tenho que cortar meu cabelo, cortar as pontinhas, ponta dupla, um monte de coisa. Sim. Eu vou no salão, eu tenho que fazer chapinha, escova, pra poder cortar. Meu povo, meu cabelo é enrolado, não tem como cortar o cabelo enrolado. Não acredito. Eu pareço Wesley Safadão, quando que eu termino de sair do salão com o cabelo, fica até assim.
quando você for no salão, você me avisa que eu fica quero. Não, mas eu já saio correndo pra casa. Você já manda um antes e depois aqui. Eu já saio correndo pra casa e começo a lavar o cabelo, creme pra enrolar cabelo, um monte de coisa, pra sair aquela chapinha. Beth, se eu chegar no meu bairro com o cabelo todo alisado, eu não entro no meu bairro, não. Os meninos deixam entrar, meu pai do céu. Chegou o pranchinha. Não, posso. Ó, o pranchinha chegou, hein? Não posso, se eu chegar no meu bairro com cabelo alisado, meu povo, meu pai do céu. Meus amigos me zoam até dizer chega. Beth, imagino. Ó, nesse negócio de teatro, os ingressos, meus amigos, tá vendido, não é pros meus amigos poderem me ver. Sério. Okay. É pra eles poderem me zoar o resto da vida. Eles olham assim, Fumaça, 20 reais de ingresso? Eu pago 40, só pode ver. Eu vou poder te zoar pro resto da vida. Isso daí não tem preço. Eu. Mas o personagem você vai ter que estar de prancha? Como que é? Ixi. Falar a verdade. O povo quer saber. Ó, eu vou pintar você. Vou pintar o rosto. Você vai pintar? Pô, meu rosto todo de branco, meu povo não sabia. Ó, a gente foi pra... Se você pintar o rosto de branco e fazer a chapinha, você vai ficar estilo Michael Jackson, né? É. A gente foi pra Paranapiacaba pra tirar as fotos da peça. Chegou lá, vai se maquiar. Me maquiei, passei prime, base, negócio pra orelha. Fiquei lindão, meu povo. Bom cara me maquiando. Aí eu, tô pronto. Você vai pintar seu rosto de branco. Nossa. Eu olhei assim, eu, como? Vai pintar o seu rosto de branco. Meu diretor Anderson falou assim, eu, nossa. Depois que eu passei meio quilo de reboco na cara, passei até batom, meu povo, cor da pele. Aí tudo bem, eu fui pintar meu rosto de branco. Chegou lá, tinta misturou a tinta branca com a base preta. E eu tava de barba. Até cortei a barba, Beth. Bigode. Não, essa peça tá mexendo muito com você, né? Você tá bem... eu tive que tirar barba, bigode, pra poder tirar foto. Você já entrou no personagem, então? Ah, não, tem que entrar. E Beth, sabe qual que foi pior? O quê? Depois de 2 meses ensaiando, que me falaram que eu ia ter que cortar minha barba. 2 meses ensaiando! 2 meses, meu povo! Se ele tivesse falado do dia, você vai cortar sua barba? Eu não. Mas depois mas de dois... Era muito comprida? Tava muito comprida? Ah, minha barba tava até aqui, aquela barbona, bigodão grosso, sabe? Patente alta, bigode grosso. Oh, meu pai do céu, que raiva! Mas, cortei, né? Cresce. Depois cresce. Aqui, ó. Ai, Fumaça. Já tá quase grande já, apesar que eu vou ter que cortar de novo, dia 4. Ó, estreia dia 4, tá, meu povo? No teatro... Eu esqueci o nome do teatro, não sei não. Vou colocar aqui embaixo, ó, tá, meu povo? Aqui, ó. Isso. Lá na Bela Vista, Beth. Bem Bela no centro. Vista? É, show de bola. A lá Bela na Bela Vista, na BV. Vai ser muito show, meu povo. Eu estive na estreia da Bela e a Fera, né? É... Ali no... Teatro Abril? Osasco. Ah, também tá vendo no Teatro Abril. Ali da Brigadeiro Luiz Antônio? Isso, tem as crianças ali do Enjoy, né? É. Da Enjoy, meu filhinho estuda, faz arte lá. Um beijo, Daniel. Aí, que coisa boa, seu filho faz arte? Faz muita arte. É, imagina, e quando que ele vai fazer uma pecinha pra gente poder ver? Então, ele já tá ensaiando, né? Tá ensaiando, Paulo? Essa estreia da Bela e a Fera ficou maravilhoso, parabéns aí, Netinho. Pelo esse projeto. Aí, ó, que coisa boa. A Cris, né, diretora lá do Instituto. Maravilhoso, um trabalho maravilhoso. É... Meu povo, é muito emocionante bom fazer teatro, você é legal, você jovens, se liberta, né? Conhece muitas pessoas, é bom. É maravilhoso mesmo. É bom. Agora tá aí meu filhinho Danielzinho com 7 anos, já faz... Né, aula de instrumento, de canto, também é bom tocar, dança, meu povo. Maravilhoso. Também é bom, ó, eu sou mestre de bateria, né? Meu povo, mais ou menos, eu acho que eu toco mais de 20 instrumentos, em geral. Sério, toco cavaquinho, toco violão, percussão geral, o que me der de percussão, tendo coro, sai som.
Aqui tem bastante coisa, né? Sabe? Que te alegra, então, né? Tendo cor, nós temos uma guitarra, som. Temos o contrabaixo, né? Bonito esse contrabaixo aqui. Temos a bateria, temos tudo aqui. Esse contrabaixo aqui é da Yamaha, ó, meu povo. Qualquer dia eu trago você aqui pra você fazer um show mesmo ao vivo aí. Tem pra que fazer nós, um ao vivo. É porque hoje não me preparei nem nada. Se eu soubesse, eu tinha trazido toda a minha banda aqui. Quem sabe faz ao vivo aqui, meu viu, povo, fumaça? Ó, e se vocês virem aqui no programa da Beth, quiser tocar ao vivo, só fala com a Beth antes pra deixar tudo aqui bonitinho. Exatamente. Porque tem tudo aqui, meu povo. Tem tudo. Bateria, guitarra, baixo, teclado, um equipamento aí de som fantástico aqui. Ô, meu pai do céu, é porque... Ó, esses daqui são painéis acústicos aqui, né, Beth? É perfeito, né? Não, lindo, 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 lindo. Gostei aqui, Beth. O Dudu, né, tá de parabéns, Estúdio 3 aqui, né, gente? Maravilhoso. Ah, Dudu, parabéns, Dudu, pelo Estúdio 3 aqui. Muito show de bola. Ô, meu pai do céu, que coisa boa. E é isso aí, meu querido. E resumindo tudo, você é um grande cantor, né? Tá aí. Bora! A música, alegria Dudu pra galera. Dudu! Cadê o Dudu? Cadê você, meu amigo? Bora cantar, gente, Dudu! Gente, ó o Dudu, ó o Dudu. Vai soltar qual? Vem aqui, Dudu, um pouquinho. Aí, ó, vou conhecer o Dudu! Galera, aí! Dudu. Tá aqui, gente, esse é o Dudu. O que você faz da vida? Aqui, fala pra galera. Aqui. Eu sou produtor, sou técnico de áudio também. E eu tô sempre na produção aqui, arrumando as coisas. E eu sou um dos donos aqui, né, que somos em três. Por isso maravilha. Estúdio 3, né? Então aí, precisar, só chamar. Fala com a Beth e a Beth fala comigo. É isso aí, tamo junto. E se bora cantar então, Beth? Vamos, Dudu. Vamos de música. Vamos ver qual que vai ser a primeira que eu vou soltar. Jack Tequila? Meu povo, fazer uma coisa diferente. Ué! Simbora, siga desse funk lá no Morro da Mangueira. Essa menina tá dizendo sim, eu sei. Noite bamba, tudo a peça. Bailo na rampa do cruzeiro. Essa menina tá dizendo não, meu. É casa do filho, melhor me alright. Every two, juro bem, não, nai. Uiê, oh, oh. Seu nome é Jack, oh. Ei, simbora, sim, meu rei. O Jack, o menino, e se eu. Ei, seu nome é Jack, oh, tequila. O Jack, o menino, e o tequila. O Jack foi nascido uma campana e não ano a sol no Tahiti, na pele e na proa. Seu pai cruzou o mar com dois filhos da canoa, pouco pra beber e leite de lioa. Jack é uma menina tão bonita que enjoa, enjoa de vertigem e a gente é avião. A lição de virgem, dois olhos de amêndoa. Baca cadela, macaca, cancela. Linda toda, toda linda ela. Toda beleza, se reconhece nela. Jack Tequila, coca, cola e água. É uma língua vira, minha baba, yo, yo, yeah, yeah, yeah. Seu babadeiro é amore. Seu babadeiro é amore, oh, oh, oh. Eu disse funk lá no Morro da Mangueira. Essa menina tá dizendo sim, eu sei. Noite bamba, tudo é peça. Mano, na rampa do cruzeiro. Essa menina tá dizendo não amei. Quer ser do filho, velho, pior, ai. Have you, não, nai. Yeah, oh, oh. Seu nome é Jack, oh. Tequila. Se bora no samba, onde é que o menino se eu. Tequila. Seu nome é Jack, oh. Tequila. O Jack, o menino, e se eu. Tequila. Simbora assim. O Jack foi nascido uma cabana e noa noa. Só do Tahiti, na pele e na broa. Seu pai cruzou o mar com dois filhas na canoa. Pouco pra beber e leite de lioa. Jack é uma menina tão bonita que enjoa. Enjoa de vertigem, viagem de avião. Alito de virgem, dois olhos de amêndoa. Vaca, gazela, macaca, gazela. Linda toda, toda linda ela. Toda beleza, se reconhece nela. Jack Tequila, coca, cola e água. É uma língua vira, minha baba, yo, yo, yeah, yeah, yeah. Seu babadeiro amore.
chama bandeira moreto, oh, oh. Seu nome é Jack, Jack, oh. Tequila. Simbora sim, meu rei, o Jack e o menino iniciou. Eita, show, mas a energia show. Aí é boa. Ô, meu pai do vou céu. Vou até ficar em pé aqui. Vai ficar deixar em pé? Minha caneta aqui, que eu tava com... anotando umas coisas aqui. Aí, ó, que coisa boa. Ei, fumaça. Até me cansei. Ô, meu pai do céu. Só acho que tem essa guitarra aqui. É Skunk, né? Você canta o Skunk aí agora, né? É, Jack Tequila do Skunk. É isso aí. Muito show. Sabe o que acontece? Eu canto samba, mas meu repertório, se eu falar pra você que tem samba, que não tem nenhum samba, você acredita? Sério? Essa pegada aí, samba, eu só, né, também, eu só toco, né? Só música que não tem nada a ver com samba. Se falou, eu toco tudo em samba, mas só sim, toco música que não é samba. Ah, você faz o arranjo, coloca o estilo, né? É, eu só toco música que não é samba. Falou que é samba, já não quero cantar. Sério, eu gosto de cantar qualquer música que não tenha nada. O único samba que eu tenho é a minha música. Cadê sua música? Tem aí pra nós ouvir? Barabará? Ô, meu manda povo! Manda aí Barabará pra nós. 20 mil no YouTube, meu povo! Já segue lá, se inscreve lá, ó, Fumaça com PH, PHUMACA. Aí, ó, que coisa boa! Barabará, é isso aí! Eu não vou me arriscar hoje no pagode, não, sambinha mesmo, ó. Isso é bom demais, ô, meu pai! Barabará, barabará, barabara, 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 barabara. Você tem um olho tão negro de menina. Vai, barabara, barabara. Seus lábios juntam meu menina, me alucina. Barabara, barabara. Eu sou o fumaça e vou te conquistar. É, barabara. Para, meu samba diferente vem pra asa. Seu jeito meigo, oh, de samba garota, alucina. Seu jeito meigo, oh, de samba garota, alucina. Vai, para, para, lindo. Para, é, para, para. Barabara e barabara, você tem um olho tão meigo de menina. Barabara, barabara, seus lábios juntam meu menina, alucina. Barabara, barabara, eu sou o fumaça e vim te conquistar. Barabara e barabara, meu samba é diferente, vem pra arrasar. Seu jeito meigo, de samba garota, me alucina. Seu jeito meigo, oh, oh. De samba garota, me alucina. Diz barabara, para, é. Barabara, para, barabara, e para. Barabara, para. Oi, que coisa boa, oh, meu pai do céu. Ô, oh, meu pai, deixa eu sentar aqui um pouquinho aqui. E deixa eu pai, muito bom, mas deixa eu falar uma coisa. Tem uma pessoa aqui no estúdio, hein? Vai entrar agora. É, quem conhecer. É? O Air Hills, conhece o Air Hills? Air Hills? É, o Air Hills. Ah, eu vi o trabalho dele no YouTube. É um homem que canta três tipos de estilo diferente, né? É, ele é top. Aí, também, olha viu? Só. Vem pra cá, aí. Eita, ô, que... Beth. Oh, meu Deus, hein? Beth, vou fazer o meu seguinte, amor. Beth. Vamos deixar ele cantar, então, enquanto que eu vou pro outro lado, tá bom? Tá, Bará, agora você espera aí, um pouquinho ó. Que eu vou falar com a Ir, já a gente volta. Tá bom, tchau, meu povo.